And I'm not like a full-time Azirena, que bonito! Azirena, tá fazendo brincadeira! Vai brincar sozinha? Hã? Tu gosta de uma bola? Adora. Vai? Vamos? Vai, tira. Vai. Tem domínio todo na bola. Mais do que muito jogador de futebol. Aqui, ó. Vai, tira. Aí, Julia. Já vou passar. Não foi, ó. Como assim? A Cissa não tem. Jogador. Né, Cissa? É, Cissa. Vamos jogar. Oh, hey, Sophie, you want to come up? What? Do you want to come up? Are you chomping at me? Do you want to come up on the bed? I gotta get ready for work! Supper? Do
Do you want your supper? よし。O que você tá comendo, Jack? Tá comendo o quê? Jack?
Jack? O que é que você está comendo, Jack? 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 O que você está comendo, Jack? Jack? Me dá esse pau. Me dá esse pau agora. Me dá esse pau. Me dá. Me dá. Is it good? You little munchy munchers. Thank you.